peça de blindagem. Boa. Uma vela. Deve ser a passagem de queda da águia. A corda pode me levar lá embaixo, à frente dos pescoções. Se tiver uma balista na torre lá embaixo, dá pra atirar nas iscas. Acertei mais um. Quase lá. Vai ser complicado.
Lá vem eles! Estão destruindo todas as torres! Lá vem dardos de flama! Preciso chegar ao topo! Aquilo vai explodir! Sol e sombra! Tô na mira deles! Marar o morro! Nada vai me impedir. Não posso deixar que entre no solar. Essa foi por pouco. Beleza. É hora de tirar as iscas. Só preciso saltar de um lugar para chegar até elas. Uma isca a menos! Avante, Reyes! E lá se foi outra! Preciso ir lá em cima! Ótimo, não tem mais iscas nesse... Se chegasse mais perto para pular. A Sarah jogou o pescoção dela no meu. Ela realmente não gosta de mim. Bem, eu estou vivo. Mas onde ela está?
Se eu tiver uma isca, as máquinas podem devastar esse lugar para chegar até ela. Eu ainda levo jeito. Flechas de precisão me ajudariam. As máquinas não me verem. Armadilhas bloqueando a corda. Acho que não é boa ideia ficar aqui embaixo. Boa.
A Sarah! Não precisa acabar desse jeito! Acabar? Nunca vai acabar! Deve ter como entrar no templo. Uma vela. Não sei o quão longe a Sarah acha que pode chegar com aquela isca, mas ainda é perigosa, sem dúvida.
qual será o plano dela aqui? É melhor ter cuidado, pode ser uma emboscada. Flechas de choque sempre ajudam. Bem ali. É sempre bom ter uma reserva. Ok. Parece certo. Fazendo progresso. É isso. Útil. Não é um templo. É uma arena solar. Quantos será que morreram lutando enquanto os Kaja assistiam? Está no elevador. Como posso chegar lá? A Sarah pode não ter mais para onde fugir, mas eu não deveria subestimá-la. Eu ainda levo jeito. Esse lugar parece instável. Há quanto tempo foi abandonado? Aquela jaula é minha rota.
Quantas pessoas foram sacrificadas aqui? Preciso chegar no elevador. Tempestade! Não estou com a isca! Vai pegar a cera! Aquela jaula levava prisioneiros à Arena Solar. Levava prisioneiros à Arena Solar. Então, como isso funcionava? Funciona. Estou indo direto até aqueles vigias. Estou vivo! E não ardendo em chamas! Mas estou quase de volta ao começo. Só que estou mais alto. Será que eu consigo subir desse lado? Sarah não pode ter escapado pelo telhado, né? Tá, tô na metade do caminho. Eu consigo.
coisa muito ruim ali.